E uma menor de idade, é isso, gente? Positivo. Na verdade, a gente já havia informações via esse hóspede que há vários dias esse casal vinha praticando esse tipo de delito, o assalto em nossa cidade, em todo o território da nossa cidade. São inúmeros boletins de ocorrência que se dão registro de assaltos cometidos por esse casal. Hoje, eu tenho a imensa felicidade de participar, os senhores da imprensa, e conseguimos tirar de circulação esse casal, certo? Na verdade, se trata, o casal, é um de maior, né? E a moça aqui na garupa, que era a que tomava aquela função de fazer a coleta do roubo, é menor de idade, infelizmente é amparada pela lei, é menor de idade. Né? Temos aqui o nome do meliante, né? Que acabamos de capturar, a pessoa por nome de William Michelton do Vale Souza, né? Ele é residente, brasileiro, residente na cidade de Mossoró, marceneiro, 32 anos. Né? Conseguimos, essa é a política do nosso comandante, do Capitão Lima, para que todos os elementos suspeitos, principalmente esses casais, que vinham praticando esse tipo de delito na nossa cidade, que nós abordássemos, e hoje tivemos o êxito de capturar eles hoje. E estão presos e apresentados à autoridade policial. A gente, as informações de que eles foram pegos 15 minutos depois de ter praticado um assalto, inclusive a vítima está na delegacia. Sim, na verdade todas as viaturas de Mossoró estavam acionadas nesse ideal, nesse objetivo de capturar esse casal. E mediante o rádio a gente teve o contato com o sargento Delta Serra 4, que comandava o policiamento do 12º Batalhão, que nos informou as características. De imediato, a gente identificou esse casal, abordamos, né? E a vítima vinha no interior de uma das viaturas, que reconheceu de imediato eles como praticando o roubo. E com a moça nós encontramos um dos produtos do roubo, que foi um celular. E a vítima também reconheceu de imediato e se encontra aqui na plantão. A gente foi pegar alguma arma com ele, com o casal? Não, no momento não foi pego arma, porque nós fizemos aquele...